O bichinho ficou bravo, ó, o estado do pneu, mas ó quem tá enchendo. E tá enchendo mesmo, hein, carai. É só 110, filho. Aí, o pneu tá mais de uma semana, bem mais de uma semana aqui. E no esse vídeo até o cachorro poderia ter gravado direto da tomada. Um aqui, o outro ali embaixo. Esses dois aqui, ó, o da direita, você vai fazer um contato com esse pino aqui, ó, quando você ligar ele na tomada. É marcha, filho, marcha. Vou tá deixando aí na descrição o vídeo que eu vi isso.